saber outra vez que estás comigo. Dizer certeza outra vez a palavra amigo. Se bem que isso nunca deixou de ser. Que bom amigo. Esse ano, o Clube da Esquina foi considerado o melhor disco da música brasileira. E a gente não pode deixar de celebrar isso neste show. Agora com vocês, Wagner Tise, Lou Borges, Toninho Horta, Beto Guedes. Não precisa.
medo não, não precisa da timidez, todo dia é dia de viver. Sou da América do Sul. Sou da América do Sul.